ascolto remandi mendo arcaso stelir andli e pasto mendeli gomso endeli rahasto nica azuso memento cofudi nenonzo neca anguso amandli e gari pregado so. Pai, em nome do Senhor Jesus, muito obrigado pela tua graça, pela tua bondade, pelo teu amor eterno, incondicional para conosco, por encher este lugar com a tua presença gloriosa, teu poder que cura, que salva, liberta e abençoa. Caia sobre todos os que vieram cá hoje a bater na sua última porta para o seu casamento, para o seu emprego, para o seu lar, para a sua saúde, para a sua escola, para os seus filhos, para os seus negócios, os que vieram bater nesta porta, toca neles, eu peço, reverta o impossível em possibilidade, transforme lágrimas em alegria. Do que nós temos visto e ouvido, nós comprovamos que não há outro Deus igual a ti. Pai das luzes, Rei da glória, eterno Deus, imortal, aquele que era, aquele que é, aquele que virá, todo poderoso, a tua beleza é indescritível, teu poder é imensurável, a tua grandeza é incalculável. Tu és o grande Deus, El Gibor, Deus forte. Obrigado, Senhor, porque mesmo desde já, o Senhor começou a tocar no teu povo. E aquele que me assiste, aquele que me escuta, aquele que está sob influência da minha voz, seja transformado pelo poder do Espírito Santo. Hoje, nenhum demônio se esconderá, nenhuma doença resistirá, nenhuma dor persistirá. Abra-lhes o coração e a mente para que recebam a tua palavra com fé, com mansidão. Que saiam cheios da tua palavra, do Espírito. Há uma irmã que está aqui, tem pedras no útero e disseram que eram miomas, miomas. Deus está a remover esses miomas do seu útero agora mesmo. A irmã voltará ao hospital e fará exames, ecografia, e verá que não tem nenhum mioma. Há uma mulher que está aqui. Você queria suicidar-se, morrer. Tem demônio de suicídio. O nome é o Akutisunga. Está a ser liberta agora mesmo. Estou a ver 10 homens e 3 mulheres com uma faca no coração. Esse é o demônio de Mungoi. Esse é o demônio de Mungoi. E o propósito dessa faca é matar você. É por isso que sente uma dor que não passa no seu coração. Sente uma dor que não passa.
O anjo de Deus está a remover essa faca das mãos do demônio. Está a aprisionar esse demônio. E você viverá e não morrerá em nome de Jesus. E eu cancelo a tua morte agora mesmo. Obrigado, Senhor. Alguém com problema dos pés, doem dos pés, acaba de ser curado agora mesmo. Estou a ver alguém há 2 dias e meio, você não vai, não faz necessidades maiores, tem prisão de ventre, prisão de intestinos, está a ser liberto agora mesmo. Uma mulher que está com seu marido há mais de 17 anos, ele te abandonou com os filhos para ficar com uma outra mulher, e agora ele quer te arrancar a casa. Deus acaba de fazer justiça ao teu favor. E a irmã está restaurada em nome de Jesus. Um jovem com uma dor de cabeça que não passa, acaba de ser curado agora mesmo. Uma irmã com um vírus da HIV SIDA, com hemorragia, com hemoglobina baixa, com anemia crônica, está a ser curada agora mesmo. Em nome de Jesus. Estou a ver uma mãe que está aqui, não consegue ficar em pé por muito tempo, está debilitada por doenças, acaba de ser curada agora mesmo. Estou a ver uma irmã grávida, grávida, mas está no 6º mês, está a sentir dores que não passam, acaba de ser curada agora mesmo. Abra as mãos e agradeça a Deus. Wherever you will be. Abra as mãos e agradeça a Deus.
hoje, agradece a Deus. Adora. Agradece. Agradece. Aleluia.